Meu, já é 10 horas da manhã. Você perdeu hora de novo, eu não acredito nisso. Seu patrão vai falar um monte. Nossa, vai comer minha orelha, mano. Eu já falei várias vezes pra você colocar um barulho no despertador que te incomode, um barulho chato. Não um barulhinho calmo. Você tem que colocar alguma coisa que tire seu sono. Amanhã eu coloco um bem chato que incomoda. Pode palma, tua nota. E seu patrão? Ah, mais tarde eu pego um atestado de quebradinha. Pra você, toda vez que eu acordo, a casa sempre tá toda bagunçada, toalha molhada em cima da cama, cueca no chão do banheiro. Aqui não. Bora trabalhar.